Bom, primeiramente, boa tarde a todos presentes, boa tarde, Paulo Cunha, a Cláudia, ao Fausto. Tá? Eu sou o filho mais jovem do Coronel Dagoberto. Não sei, vou falar um pouquinho da vida do meu pai. E ele era mineiro, nasceu em 1916 e faleceu no Rio de Janeiro em 1983, quando retornou do exílio. Meu pai, ele entrou para o Exército em 1937 e ingressou no IME, o Instituto Militar de Engenharia, onde se formou em telecomunicações. E nesse período, quando ele formado em telecomunicações, um estudo meteoro dele, ele acabou sendo chamado para trabalhar em Brasília, na nova CAP, a pedido do presidente da República, o nosso presidente Bossa Nova, né? E junto com o Lúcio Costa, ele praticamente coordenou todo o sistema de telecomunicações da nova CAP. Nessa ocasião, nesse período da década de 50 para 60, ele já criou uma situação, porque a companhia que foi aprovada por ele era uma companhia sueca e ganhou uma licitação, mas a ITT não se interessou por essa proposta da Siemens e entrou em vários pedidos, inclusive mandou para aqui o Henry Kissinger para fazer uma série de propostas indecorosas ao meu pai. E ele foi um militar que, não é por nada não, mas nesse mesmo período ele expulsou o Kissinger da presença do gabinete dele. Isso aí já criou um clima de afastamento desse militar austero, nacionalista, que não aceitava nenhuma proposta indecorosa por debaixo dos panos. Em 64, quando... 64 não, com a caída do Jânio Quadros e o surgimento do João Goulart, vindo da China e tudo, o João Goulart convidou ele, por ter feito esse trabalho extraordinário lá em Brasília, para coordenar o Departamento de Correios e Telégrafos do Rio de Janeiro. Ele ficou até 64, até o golpe, na frente de um departamento que praticamente foi uma resistência muito grande a tudo que estava sendo idealizado pelo IPAS e o IBEG e tudo a propostas de mudança para um regime autoritário. Não foi possível, a resistência não tinha uma infraestrutura de armada para interferir no golpe. Hoje em dia já se sabe, até tem um filme do Flávio Tavares a respeito de como já estava tudo programado fora do Brasil, até uma armada americana chegando aqui. Então, o que se pôde fazer foi, não tendo resistência, ir para o exílio. Ele foi para a Embaixada do Uruguai e foi exilado. E aí começa, digamos assim, a minha história, digamos assim, como filho, e a história dos meus irmãos também. A partir do exílio de 64, que eu fui quando eu tinha 10 anos de idade, eu comecei a sentir, todos nós, da nossa família, que não era só ir para lá para se situar protegido, digamos assim, da perseguição que foi imposta aos militares, principalmente porque ele era militar, e o golpe. O que lá no Uruguai nós sentimos, digamos assim, uma perseguição, e verificamos depois, agora, com uma série de documentos que foram resgatados do SNI e tudo, que vivíamos vigiados, todos nós, controlados, perseguidos. Eu, por exemplo, era garoto, na rua Lázaro Gadeia, com a Boulevard Espanha, ali no bairro de Pocitos, Montevidéu, tinha uma casa que servia de apoio aos marinheiros e outros exilados que vinham também de fora do Brasil, de outros países. Era chamado Vietcong, a gente chamava. Eu levava recados, aviso, comida,
Nessa ocasião é que a gente depois foi verificando os documentos do SNI, até eu, como criança de 10 anos de idade, estava sendo anotado lá quantas vezes que eu ia nessa casa, quantas vezes eu saía. Isso era um absurdo, mas era a situação da época. Montevidéu era uma cidade que, na ocasião, era tida como Suíça latino-americana, mas existia uma série de problemas, problemas econômicos lá, porque a grande família da oligarquia uruguaia, ela tinha um poder econômico que não distribuía. Era só carne e leite para alguns, mas para os outros ficava aquela divisão. E uma população de 1,5 milhão em Montevidéu que tinha dificuldade. Por isso foi que surgiu o movimento Tupamaro. Então, meu pai, quando foi para lá, e nós, da nossa família, nós não podíamos deixar de viver somente o clima de resistência ao golpe militar brasileiro. Nós passamos também a estar envolvidos ou pensando no que estava acontecendo no Uruguai. E assim, reciprocamente, no que estava acontecendo na Argentina e tudo mais. Como brasileiro, digamos, é uma questão que o pensamento de todos que estavam lá, nessa ocasião, era, digamos assim, ver de que maneira se podia resistir e criar um movimento armado para combater o regime que estava sendo imposto aqui. Meu pai, como estrategista militar, eu me lembro, quando era garoto na rua, lá na Gadeia, lá na casa dele, ele tinha uma mesa com os mapas que organizava como seriam os movimentos que poderiam ser defragados a partir do Uruguai e tudo mais. Cansei de ver o Leonel Brizola chegar lá em casa com outros exilados, com outras pessoas, cada um imaginando de que forma poderia ser organizada uma resistência ao golpe militar. Bom, eu tive que começar meus estudos na Escola Brasil, no primário, no último ano, depois no secundário, depois na Escola de Belas Artes de Montevidéu. Nessa circunstância, para um jovem como eu, não era. Meus heróis não eram aqueles que morreram overdose, meus heróis eram outros, eram aqueles que estavam lutando por uma resistência brava contra o que estava imposto aqui. Então, eu sei de muitos amigos, de muitas pessoas que frequentavam lá a nossa casa, que voltaram para o Brasil e que foram assassinados, foram perseguidos, foram mortos. Então, esses, para mim, são heróis, porque eles deram a vida para modificar o nosso futuro. Né? Esse João Maria José, que ninguém sabe quem que identificar hoje em dia, que inclusive está morto, ou então está lá enterrado lá no Araguaia e tudo, são questões que são pautadas. O pensamento cotidiano, digamos assim, de um exilado é... Primeiro que tinha os exilados de 64. Depois tinha os exilados que vieram em 68. Então, os exilados de 64, que, de certa forma, estavam vinculados praticamente ao governo João Goulart, Darcy Ribeiro, o ministro do Trabalho, o Amauri, que abriu até um restaurante lá em Montevidéu, Cangaceiro, era tudo uma situação de sobreviver dentro do exílio, das dificuldades causadas, econômicas, inclusive. Então... esse primeiro contingente de exilados de 64, eles tinham uma ponte, uma ligação com os exilados de 68, mas discordavam em muito da maneira como proceder para irradiar uma luta armada aqui no Brasil. Mas o sonho de muitos era realmente voltar para combater. Nossa família, ela foi dividida por, em parte, uma que ficou no Uruguai e outra que ficava aqui no Brasil. Então, por exemplo, quando eu tinha 15 anos, eu voltei do Uruguai, vim aqui no Brasil para visitar minha família, minha irmã, minhas duas irmãs e meu irmão estudavam aqui. Nessa ocasião, houve o sequestro do Elbert. E então, todas as pessoas que estavam próximas, ou que estavam possivelmente estivessem vinculadas ao sequestro,
foram procurados. E na nossa casa ali em Botafogo, nessa ocasião, foi invadida por uma tropa do DOI-COD, que com metralhadora. Eu estava dormindo, tinha 15 anos de idade, estava voltando de Montevidéu. Nunca poderia imaginar que ia acordar com um revólver 38 engatilhado na minha cabeça apontando. Minha irmã, idem, também foi presa. E fomos levados, encapuçados, em duas viaturas do DOI-COD para da Barão de Mesquita, que tem ali. Polícia do Exército. De Polícia do Exército da Barão de Mesquita. Nesse local, a gente foi interrogado, fizeram um retrocesso de o que a gente estava fazendo no Brasil e qual era as... E quando descobriram que existia uma possibilidade da minha irmã estar vinculado ao MNR, que era um movimento que, de certa forma, meu pai, como estrategista militar, ele estava, digamos assim, coordenando, surgiu uma série de acusações. Na minha parte, que eu tinha 15 anos de idade, que eu não tinha nenhum vínculo, a não ser levar uma mensagem aqui para alguma pessoa, mas eu não era participante de grupo armado nem nada. Mas aí eles inventaram que eu estava fazendo, ao voltar do Uruguai, eu estava trazendo armas, eu trazendo arma indumentária para certos grupos. Ficamos lá algum tempo, depois minha irmã foi para Realengo, eu imediatamente, quando me soltaram, meu pai me pediu, solicitou encarecidamente que eu voltasse para o Uruguai e ficasse lá. A minha outra prisão se deu em 1973, quando eu já tinha dificuldades de estar lá no Uruguai, porque, por exemplo, a minha amiga, eu estudei no Liceu Joaquim Soares, o mesmo liceu que a Flávia Schilling estudou. A Flávia, nessa ocasião, ela resolveu ingressar para o Movimento Pamar. Aí, no que ela já estava quase algum tempo e tudo, ela foi um grupo de soldados lá da junta militar, conseguiu alcançar ela na 8 de outubro, e aí ela resistiu, levou um tiro no pescoço, e atravessou aqui, ficou quase 6 anos numa cadeia lá em Montevidéu. Então, a perspectiva para exilado e para quem estava morando lá no Uruguai era muito curta. Não tinha nem condições econômicas. E a minha, por exemplo, eu estava vinculado à Escola de Belas Artes. Eu tinha vínculos artísticos, então não tinha perspectiva. Eu tinha que voltar para o Brasil. Nunca eu voltei para o Brasil para ingressar para a universidade aqui, trazer a minha documentação toda... E até procurei dois críticos de arte, que era o professor Mário Barata e o Abelardo Zaluá. Eu estava indo para Tijuca, para a casa do Mário Barata, quando, nessa ocasião, não sei por que cargas d'água, uma viatura me parou. Quer dizer, hoje em dia eu sei, porque está lá no SNI, as coisas estavam me vigiando. Passei pelo Chuí até Montevidéu, estavam me vigiando. Quer dizer, era uma perseguição permanente. Fui preso no DOPS, permaneci lá por 6 meses, depois retornei. Um advogado nosso, amigo, conseguiu um habeas corpus, que não tinha, porque já estava o ato institucional número 5, já tinha. Ele, não sei, com cargas d'água, ele conseguiu sair, voltei via para o Uruguai, via o Chuí e ficar lá. Agora... minha irmã permaneceu no Realengo, depois, quando foi solta, depois de 6 meses, ela voltou para o Uruguai, depois foi para o Chile, em 73, ela teve outra desilusão, minha sobrinha até nasceu lá, que foi o golpe militar que foi dado pelo Pinochet. Então, também voltou para minha irmã, como filha de exilado, voltou para o Uruguai, permaneceu mais 2 anos lá, e numa tentativa de retorno, veio para aqui em 77, mas ao chegar no Galeão, foi presa, encapuçada, investigada, enfim, todo o sistema rigorosamente em cima da nossa família. Meu irmão mais velho, Dagoberto, que até faleceu esse mês agora,
Em 1969, ele se casou com uma museóloga. Minha mãe, que tinha um irmão que era da Academia Brasileira de Letras, Odilo Costa Filho, ele arranjou, por amizade ao Sarney, um emprego para minha cunhada, que seria de trabalhar num museu lá em São Luís. Ele foi para lá. O museu tinha interesse em objetos artísticos e tudo. Ele lembrou que meu pai tinha uma peça, que era uma pianola, um cravo, uma coisa antiga. Mandou um telegrama de lá de São Luís para o Uruguai, perguntando se ele não queria vender essa pianola para o museu de São Luís. Foi o suficiente. Prenderam ele, passaram 3 meses, passou 3 meses lá, mas aí foi um caos, porque lá o regime é muito mais rigoroso que no Sul. Então, acho que eles achavam que aquela questão de melancia, você é verde por fora e vermelho por dentro, você é comunista. Então, botaram ele numa cela em que ele aparecia na parte inferior, e todos os soldados do quartel passavam e cuspiam nele, falavam palavras indecorosas e tudo mais. Então, mais um irmão que passou por uma dificuldade muito grande na nossa família. Então, quer dizer, na verdade, a nossa família tem isso, digamos assim, adquiriu uma bagagem, uma infraestrutura, uma coraça, que ao longo dos anos foi nos dando, digamos assim, uma maneira de enfrentar a vida. E isso, de certa forma, para quem eu me lembro que uma frase de um tio meu, que era reacionário, mas ele falou assim: todo revolucionário tem que aprender. Você não foi para esse caminho, então agora tem que sofrer, você deve permanecer na prisão. Isso é uma coisa terrível. Mas o meu pai não. Meu pai era uma pessoa que eu posso confirmar hoje em dia, que eu amava ele. Ele era extraordinário e era um militar autêntico, nacionalista, e que, lamentavelmente, quem deu o golpe tirou uma cabeça pensante durante 15 anos de exílio. Quando ele retornou em 79, ele retornou via São Borja, veio por terra, encontrou-se com Brizola nessa ocasião, e para que, ao retornar, o prefeito Jamil Haddad chamou ele para um cargo de imprensa oficial e tudo, mas o coração dele já estava desgastado com tudo isso. Mas ele teve uma trajetória muito grande, ele foi realmente uma pessoa que, empenhado, digamos assim, em resolver a problemática que o país estava mergulhado. Ele chegou ao ponto máximo de já um idoso, ir até o Mato Grosso, a encontrar-se com revolucionários, a levar outras pessoas, a se perguntar quantas armas por dia trazer para a resistência armada. Então, eu acho que ele foi um revolucionário, sim, e um autêntico brasileiro. É isso.